Olá, bate-papo semanal Neaf, né? Hoje bate-papo com eu, comigo. Legal? Joia. Alessandro Ferraz está em outra empreitada hoje, né? Tudo para preparar o que há de melhor em cursos e materiais para vocês aí, né? <laughs> Grande presente, né, que os concurseiros receberam esse ano. O grande presente foi esse TRESP, né? Tribunal Regional Eleitoral aqui de São Paulo. Presente por quê? Você já tinha visto um concurso que dá entre o edital e a prova seis meses. Seis meses para você se preparar. Eu nunca tinha visto um negócio desse. Meio ano para você se preparar. Ou seja, você não está se preparando. Para um concurso que você não tem nem ideia se vai ter prova ou não. Apesar que a grande maioria dos concursos aí a gente já até sabe, né? Aquele que. A, a, a periodicidade com que eles acontecem. Mas esse aí tem edital, né? Antes, tem banca definida, tem edital, tem data de prova, tem quais são os cargos, tem o que vai cair e tem o mais importante. Tem. Não é? seis meses para você se preparar né então se você ainda não começou comece porque agora você só tem cinco né outubro novembro dezembro janeiro e até a data da prova em fevereiro e eu ainda tomei a, a, a ainda fui, é, é, não fui otimista ainda fui pessimista em dizer você só. Tem cinco meses, ó. Geralmente são 45 a 60 dias, né? Quando dá 90 dias, o pessoal todo já fica feliz da vida, né? Esse deu 180 e você ainda tem uns 140 e alguma coisa para se preparar. E o NEAF tem lá no site, né? Clica aqui ó! Cursos Preparatórios para o TRSP Dá uma clicada aqui, você vai encontrar lá. O curso online, para aqueles que preferem fazer um curso online. E temos também o nosso intensivo, que é presencial. Presencial já está esgotado, né? Presencial com transmissão ao vivo, mas as aulas ficam gravadas. E aqueles que entrarem depois do início do curso, claro, tem lá as aulas gravadas, cursos direcionados ao TRSP. Não era um curso que tava lá e vamos pegar esse curso aqui, já que saiu o TRSP. Não, principalmente esse o intensivo, né? Que é presencial transmitido, não tem como alguém falar, não. Esse curso é reaproveitado. O curso está acontecendo ao vivo. E as aulas que já foram, como eu já disse, estão lá gravadas. Próximo lançamento no projeto TRSP é o nosso curso de testes, que já está saindo do forno. Aguarda mais uns dias aí, que a gente vai ter esse curso de testes importantíssimo. Quanto mais você testar o que você aprendeu, mas você vai conseguir lembrar na hora do teste oficial que é a prova e por outro lado também ajuda você a perceber aquilo que você ainda não aprendeu. Opa essa parte aqui eu errei essa questão Então eu tenho que estudar mais essa parte aqui porque eu estou errando ainda algumas é, é, partes é, da matéria. Infelizmente não tem minhas matérias, né? Matemática e raciocínio lógico, porque se tivesse o povo ia estar ainda mais animado. Ah, tá bom, uma ova. Então aproveita aí. Povo que corre da matemática, o povo que corre da lógica, aproveita. Não cai nem raciocínio lógico e nem matemática. E olha o que, que acabou de sair do forno. Olha lá o que, que acabou de chegar para a gente foi hoje para o site. Já está à venda. Isso é que é uma apostila. É a apostila para o técnico do TRESP. Ah, professor e do analista, ainda não saiu, mas sairá. Porque isso aqui não é qualquer apostila não, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada na qualidade dessa apostila. Primeiro que a apostila é colorida, né? Olha lá, deixa eu tirar meu carão daqui e colocar a apostila. A apostila é colorida, né? Ela já vem com os grifos. O pessoal gosta de estudar grifando. Aqui já está grifado, grifado pelos professores, pelos responsáveis pelas matérias, né? Aquelas partes que são mais importantes. E não é a página que está marcada, não. A gente pode abrir aqui em qualquer página, você vai ver que tem aí os grifos em vermelho, né? Uma apostila muito, uma muito da bem feita. Hein? Olha lá essa partezinha aqui do regimento interno. Olha lá. Quadrinhos com as partes importantes de você lembrar. Claro que importante é tudo, né? Mas aquela parte que você com certeza iria destacar, os professores já destacaram. Local para você fazer as suas anotações, né? Apostila do NEAF para o TRE-SP, padrão de qualidade Neaf. Não é uma apostila qualquer, não é uma apostila que sai em dez dias ou no dia seguinte do edital, porque a gente, toda a nossa equipe, tanto a equipe de professores, quanto a equipe de diagramação, quanto a equipe de arte, quanto a revisão final que é feita também pelos professores, não conseguem lançar esse negócio com qualidade neaf exigida aí pelo Alessandro Ferraz, né, e por todos nós. É impossível lançar uma apostila dessas muito rápido. Então a ideia da apostila aqui é para ajudar você a passar nesse concurso. Ai, professor, eu estou vendo que ela é grossa. São cinco meses para ler e estudar isso daqui. Juntamente com o curso, não precisa ter o curso para ter apostila e vice-versa, mas quanto mais material você tem de apoio, melhor. As apostilas de analista tá assustando com a grossura dessa, vai ser mas vão ser mais grossas ainda, né? Analista administrativo e analista judiciário maior ainda. Por isso que a gente ainda não lançou essas outras duas. E por isso que essa de técnico que já está no site, ó, só clicar aqui, ó, você vai direto para a página da nossa apostila de técnico. E lá nessa página. Você rola, tem o descritivo da página, tem a caixinha de comprar do lado. Você rola a tela e lá para baixo você tem o sumário. Você tem várias páginas desta apostila aqui, como eu já mostrei, mas lá você tem ela estática. Você clica, ela amplia, você olha, vê os detalhes e vê o sumário completo dessa apostila. Com certeza, um produto que você vai adorar estudar por eles. Mas nem só de TRSP vive o concurseiro, né? Pessoal tem nos cobrado muito. Aí a ideia do TJSP, o concurso para o escrevente. Ah, professor zerou capital, já zerou capital para quem não sabe, né? Já chamaram todos os concursados aprovados na capital. Ah, então a ideia é que vai sair esse concurso logo, né? Nós já temos o curso do escrevente para o TJSP, que semana passada aí nós fizemos uma promoção em vendeu a dar com pau e não foi por causa da promoção, não. Foi porque nós lançamos, demos publicidade e. É um produto com muita credibilidade, assim como é os produtos NEAF. Mas é que quando eu digo tribunal, seja ele federal, seja ele estadual, NEAF, é um concurso, não tem para ninguém. Não existe índice de aprovação. Está gravado isso. Quem quiser aí pode me cobrar, mas já venham com provas do contrário. Não existe índice de aprovação maior do que o NEAF em tribunais. Não tem. É no país inteiro. Pode vir, vem aí. Vamos ver. Quem é que aprovou mais escrevente no último concurso Capital Interior? Não tem. Portanto, é um produto de altíssima credibilidade. Clica aqui, ó. Tô cheio de apontar hoje, né? clica aqui, ó, você já vai direto lá para o nosso curso do TJSP. Quando é que saiu o edital? Ainda não sabemos. Mas essa grande, esse grande número de aprovados que a gente tem, também se deve a nós termos um grande número de alunos que começam a se preparar com antecedência, né? Que aí quando saiu o edital, você praticamente já está preparado. Quando sai o edital, se você está se preparando com antecedência, quando sai o edital você tem que estudar lá uma coisinha ou outra só, uma pequena diferença. E muitas vezes coisa alguma. Muitas vezes você só precisa fazer os cursos de teste, os cursos de manutenção, os simulados. Isso tudo vai ter para o TRSP, tá? E não precisa mais se preocupar em ficar estudando a parte teórica, né? Nesse curso aí tem eu a, tá vendo? Já é um concurso sério, né? Tem matemática e raciocínio lógico. Olha eu lá dando aula de matemática e raciocínio lógico, né? Tem aí Renê Maas em informática, tem Alessandro Ferraz, tem professor Douglas, aquela equipe de primeiríssima. Tranquilo? Então, TJSP tá aí atendido o pedido do pessoal que já quer começar a se preparar com antecedência ah, professor, e a professoria apostila vai ter vai ter né só que as nossas volta a repetir as nossas apostilas não são aquelas preparadas de um dia para o outro aquele copiar já temos esse texto copia e cola joga lá não elas são criadas em cima de um critério que obedece a qualidade neaf né? e para isso a gente precisa de um tempo mas já estamos trabalhando é, é, nesse material nessas apostilas para o TJSP concurso próximo concurso do escrevente que se não sair esse ano preste atenção se não se né, não sair esse ano deve aparecer aí para o início do ano que vem no máximo lá até março abril não é? Ai, tá longe, tá longe nada. Tem nada de estar tá longe. Quanto mais você se prepara com antecipação, mais chance você tem de conseguir essa vaga aí maravilhosa, né? Salarinho do bom. Nível médio. E outro do nível médio. O pessoal estava falando lá do oficial de promotoria. Que foram agora é, é, nomeados, aí há uns 10 dias, se não me engano, 107 aqui em São Paulo, né? 107 foram nomeados no oficial de promotoria. Sabe quantos eram NEAF? 41. 41! De 41 para 107 é só fazer uma contita. Esse restante fica para ser distribuído entre as outras formas de estudo. É né? o então, oficial MP, MP, NEAF também está dando um banho de aprovação. E ó, eu não estou dizendo que nós só aprovamos 41, não, hein? Estou dizendo que desses últimos 107 nomeados, 41 eram, eram não. São Neaf, né? tem até a hashtag lá, sou Neaf. O pessoal, sempre que escreve alguma coisa sobre concurso, coloca lá, hashtag sou Neaf. E agora o MP, qual é o concurso bola da vez do MP? Não é oficial de promotoria, e sim auxiliar de promotoria que também é nível médio e também paga muito bem. Dá uma pesquisada lá, né? Dá uma pesquisada na internet sobre esse concurso ou vá ao nosso blog, né? O blog do Neaf Concurso, para ver essa notícia aí é, do concurso, novo concurso aí é, é, do Ministério Público, que é o concurso do auxiliar de promotoria. Legal? Uma excelente notícia, né, o pessoal que está esperando já há um tempão aí pelo primeiro concurso da Artesp, né, que é a agência reguladora aí dos transportes do Estado de São Paulo. Tem mais um monte de nome aí entre transporte do Estado de São Paulo, né, tem mais um monte de nome lá o que significa esse Artesp, né, mas é isso aí, agência reguladora de transportes do Estado de São Paulo, né, essa, uh, esse concurso está prestes a sair. Ele já está autorizado desde janeiro e, esta semana, se não me engano, foi ontem ou antes de ontem, foi definida a banca. E a banca é a Fundação Carlos Chagas, ou seja, a FCC. É o primeiro concurso é o primeiro concurso para o provimento aos cargos da Artesp, dessa agência reguladora, onde o pessoal gosta muito de trabalhar, diz que é muito bom trabalhar nessas agências reguladoras aqui no Estado de São Paulo. Então aproveita, fica de olho, o NEAF vai trabalhar com esse concurso, fica de olho aí nas notícias, porque você sabe, não é você que é concurseiro, já sabe, você que não é, fica sabendo a partir de agora, né? Desde que seja definida a banca, geralmente, né? não vamos é, é, dizer que em todos os casos, mas desde que seja definida a banca, geralmente o edital está próximo de sair. Então fica de olho, é um excelente concurso, e o NEAF vai trabalhar também esse concurso para dar aquela força aí para vocês alcançarem o emprego desejado aquele emprego tranquilão né que você não fica com medo da crise a crise bateu você mandado embora hoje eu tô aqui ganhando bem mas amanhã já não sei e então aquele emprego onde não é se encosta não né porque tem muito escrevente que continua escrevente já não é candidato Continua agora estudando para o TRSP, porque é o melhor lugar para trabalhar. Dinheirinho, meu Deus, né? Dinheirinho, salário melhor, né? É, é, tribunal federal, tem salário melhor, tem políticas, às vezes até melhores, né? De planos de carreira e tudo mais, e os penduricalhos lá, né? É, adicional por diploma, o cara tem uma pós-graduação ganham um adicional a mais e assim vai. E tem muita gente que já é analista estudando lá para ser juiz, a magistratura, né? Pessoal que é concurseiro, depois que passa num, muita gente, né? Muita gente antes até de passar em qualquer que seja, já tá ali batalhando para passar naquele e às vezes uso, ou em grande parte das vezes uso aquilo como trampolim. passei no mais fácil, mas já vi que dá para passar, já vi que só basta estudar, eu não preciso conhecer ninguém lá dentro, não preciso ser bonito ou feio, alto ou baixo, gordo ou magro, sei lá eu, eu preciso estudar e agora que eu já passei, né, e vejo tanta gente ou vejo tanta gente passando eu percebo que estudando eu chego lá. Se não for nesse, vai ser em outro. Se não for no outro, vai ser no outro. Mas uma hora chega a minha vez, porque a fila anda. Tranquilo, pessoal? Então tá dados os meus recadinhos. Semana que vem Alessandro Ferraz está de volta. Bom estudo para vocês e nos encontramos por aí pelos cursos. Até mais!